Olá, meninas. Hoje venho-vos falar dos meus perfumes favoritos. Começo já, desde já, pelo Fine Gloat. Já está quase a acabar. Ele não dura muito na roupa. Depois tenho outro que não dura também muito na roupa, que é este de maçã. É doce, é bom, só que não dura lá muito. Chama-se Grain. Grain? Não sei. Tipo, depois tenho outro que é de aroma frutado, chama-se Nessie. Este sim já dura um pouco mais. São os que tenho andado a utilizar. E depois comprei também estas três amostras na Primark. Como já repararam, eu compro tudo na Primark a nível de perfumes. E o primeiro que eu estou a utilizar é este, que se chama He Loves Me. Depois tenho este também, que diz que é flora exótica, exótico, ainda não o utilizei, ainda está em caixinha. Depois tenho a Polka White Edition. Tenho outros também que comprei na Primark, juntamente com estes, da Playboy. E ele é muito engraçado, e diz assim, Playboy Play It Lovely. E o fresquinho é assim, tem umas orelhinhas, um lacinho. Este ainda não utilizei, mas brevemente vou utilizar. Desculpem estar a falar rápido, estou com pouca bateria. Depois tem alguns perfumes que me foram oferecidos. Tenho este que foi oferecido pelo meu namorado, que é da marca Moschino. Eu vou-vos mostrar. Portanto, ele por dentro é assim. Tem um creme de mãos, com o mesmo cheiro do perfume. E tem o perfume. Ele é sim, é muito engraçado. Cheira muito bem. Foi oferecido no Dia dos Namorados. Não sei mais o que dizer sobre ele. Depois tenho este, que também foi meu querido e fofo namorado, que me ofereceu, da Shakira. Portanto, ele tem, penso que é só o perfume. Isto ainda não está utilizado, como é óbvio. Este já utilizei, este. Mas este ainda não. Brevemente vou utilizar. E ele diz que tem um creme, uma loção para o corpo. Deve ser do mesmo cheirinho do perfume. E o perfume da Shakira. Depois tenho outro que a minha sogra me ofereceu. Que não é bem um perfume, é da Boticário. E ele vem assim numa caixinha. E é da Nativa Spa. E diz que é uma colónia corporal. Rosas Cassis. Ele vem assim. Este fresquinho já foi utilizado, como é óbvio. Isto é tipo uma água de colónia. Boticário. Vem assim com este spray e vem assim com esta tampinha, porque ele vinha assim com a tampinha. Pronto, ele veio assim. Bom, espero que tenham gostado. Estes foram os meus perfumes. Obrigada por tudo, por assistirem ao canal. E subscrevam o meu canal. Obrigada.